Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Mais um jogo aqui no Hero Seed. Só apagar o nosso nômade do último jogo. E vamos jogar de Redneck. Ok, veja. Certo, ele ataca a motosserra. Tudo muito bom, tudo muito bem. Napalm. Molotov. 1%. Vamos pegar o Molotov primeiro. Eu acho que é o. É. Ó, eu fiquei queimando. Eu me queimo? Não, não me queimo. Isso é bom. Vamos lá então. Vem cá, ratinho, vem. Certo. Acabou aqui. Bom. Esse pula. O que eu vi ainda? Ah, o V só, hein? Não era o que eu queria fazer. Volto pra lá. Ah, desvia aí, toma. Isso, atirou pro lado errado. Venho, venho, venho. Olha o tamanho daquele rato. Morri. Vamos tentar de novo. Redneck, redneck, pelo que eu sei, seriam os caipiras lá dos Estados Unidos. Deve ser algo parecido. Ou não. Só tiro pro lado errado de novo. Certo, achei uma chave.
Venham todos pelo foguinho, venham. Certo. Oh, isso, morre isso aí. Essa coisa que tá brilhando agora. Acho que já deu para ter uma base dele. Então, deixa quieto por enquanto. E brigadão para quem está acompanhando. Até o próximo.